Fundação Ernesto Frederico Schaeffel recebeu no dia 20 de novembro a noite de autógrafos do livro Identidade e Inclusão Social. O projeto da Escola de Aplicação é o atual vencedor do Prêmio Educação RS, promovido pelo Simpro RS, o Sindicato dos Professores do Rio Grande do Sul. Pais, professores, alunos e convidados estiveram na noite de autógrafos do lançamento do livro do projeto Identidade e Inclusão Social. A obra apresenta artigos e ações que retratam a juventude. O livro Identidade e Inclusão Social 3, ele vem a retratar o jovem de hoje, a juventude de hoje. Então é o olhar do jovem, o olhar dos nossos alunos. São três artigos e um concurso fotográfico que é expresso no livro, né? Que foi um concurso feito das biografias das juventudes que deram certo. O premiado projeto já é realizado pela Escola de Aplicação há 3 anos e tem alcançado bons resultados para o aprendizado. Ele trouxe um progresso, um desenvolvimento nos alunos muito grande, né? Hoje os alunos são pesquisadores natos, eles buscam informações e não é mais recorte e cola, como nós temos muitos jovens aí, recorte e cola trabalhos, não. Eles são pesquisadores natos, eles vão em busca do conhecimento e eles têm uma posição diferente frente à sociedade. O trabalho dos nossos alunos, ele parte do enfoque de uma sociedade que eles vivem, mas não exatamente do cotidiano do nosso aluno. A gente vai pegando a partir do excluído da sociedade, que entendendo que o excluído, na realidade, ele é um produto da sociedade que é gerada por todos nós, né? O que inclui exatamente os nossos alunos. O objetivo, então, do trabalho, ele busca agregar, aproximar essas realidades para uma sociedade plural. Cláudia foi uma das alunas que teve seu texto publicado. O artigo aborda a influência da mídia na vida dos jovens. A mídia influencia bastante no pensamento do jovem e em como ele vai agir diante como um cidadão, né? Assim, a mídia influencia bastante, cria bastante estereótipos e a gente acaba se, querendo ou não, a gente acaba seguindo porque é muita informação. Para os alunos, as temáticas abordadas no projeto oferecem um aprendizado que rompe as barreiras do estudo escolar. Tu tá trabalhando antes com a pesquisa, eu acho que te dá um amadurecimento muito maior, uma responsabilidade muito maior. Tu vai entrar numa faculdade, né, num curso superior, muito mais preparado, sabendo mais como é, que eu acho que na graduação tu tá muito mais envolvido com isso, então tu entra muito mais preparado. Profissionalmente, tudo, né? Porque esses projetos extras, assim, que a gente faz aqui na Fevale, nos possibilitam também na carreira profissional, na faculdade. A gente já chega com preparo, com conteúdo extra, né? Que é fora do que a gente está acostumado, currículo normal.